Fala moçada do canal Lúcio Concursos, estou chegando com mais um vídeo para vocês. Dessa vez eu venho responder uma pergunta feita por um inscrito aqui do nosso canal. Mas antes de responder essa pergunta aí, eu quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, que se inscreva, que ative o sininho, né, para receber as notificações. E deixa o like aí, porque o like de vocês aí incentiva demais aqui o nosso canal. Pessoal, um inscrito aqui do nosso canal me fez a seguinte pergunta. Lúcio, concursos públicos é confiável? Veja só, quando a gente se refere a concursos públicos aqui em nosso canal, na maioria das vezes a gente está falando aqui de concursos municipais. Os concursos federais e os concursos estaduais são concursos que abrangem aí, né, uma maior quantidade de candidatos e, né, por consequência, são concursos que também têm uma maior fiscalização. Sabemos que antigamente os concursos municipais, né, sofria aí uma prática de prefeitos que usava o concurso para estar efetivando aí os seus afiliados. Também, né, acontecia de que os concursos anteriormente não havia uma grande procura, uma grande concorrência. O povo da época não tinha desejos de estar entrando no serviço público. Até porque o salário era defasado e o servidor público não era bem visto. As condições também que o servidor público tinha naquela época não eram as melhores. Além, né, da população que não tinha uma formação, né, uma formação adequada e também não era bem informada. A maioria das pessoas, elas viviam nas zonas rurais. De qualquer forma, dava para se alimentar, né, e se proteger da chuva. Então, viviam conformados. Não buscavam informações e aceitavam as coisas tranquilamente. Tinha uma conformidade. Então, o que acontecia? Os prefeitos, eles faziam um concurso. E nesses concursos, na maioria das vezes, ou sempre, né, passavam aí as pessoas as quais os prefeitos queriam que passasse. As bancas organizadoras recebiam a lista, né, das pessoas que iam ser aprovadas, e a maioria das pessoas que realizava aquele concurso já era pessoas certas, ó, já eram ali... pessoas que eram instruídas pelo prefeito, pelo pessoal da administração do município a fazer o concurso, que seriam, né, aprovadas. E o que acontecia? Muitas das vezes, as pessoas que eram aprovadas nesse concurso eram pessoas que não sabiam nem assinar o próprio nome. Uma prática que acontecia também, que afastava, né, os candidatos sérios de fazer esses concursos, eram que um determinado prefeito, ele fazia um concurso e quando ele saía da prefeitura, o próximo prefeito, se fosse adversário político dele, ia anular aquele concurso que foi feito e fazia um novo concurso a fim de colocar já os seus afiliados ali. E aí isso afastava as pessoas, porque não tinha uma segurança, não tinha uma estabilidade. As pessoas sabiam que o concurso poderia ser anulado, e ficava aquela conversa. Ah, o concurso foi fraudado, aí vai ser anulado, fulano vai anular, outro vai anular. Então não tinha uma segurança. Com o passar do tempo, né, as coisas foram apertando. As coisas foram apertando. O povo começou a ter mais um interesse pelo serviço público. A partir daí, começaram a fiscalizar mais. E aí, quando aumenta a procura, né, aí aumenta a visibilidade.
E aí começou a ser descobertas aí várias fraudes. E começou a queimar gestões, queimar prefeitos, queimar bancas, né? Então muitas bancas que antigamente fazia concurso, hoje nem existe mais, né? Sofreram aí muitas ações em justiça aí, foram obrigadas a, né, encerrar suas atividades. E assim as pessoas também foram, né, se informando mais, veio a internet, as redes sociais, e começou, né, a moralizar a questão dos concursos municipais. Então, o que acontece hoje? Hoje acontece que a procura pelo concurso, pelo serviço público, pela entrada, né, do serviço público hoje, ela é muito grande. Então, com consequência disso, há uma concorrência. E essa concorrência, ela é boa, porque essa concorrência é a maior fiscal de um concurso público. Hoje, no meu ponto de vista, ainda existe algumas fraudes em concursos, um aqui, outro ali. Mas é muito difícil. As pessoas que ainda realizam essa prática são pessoas corajosas, porque a descoberta hoje está grande. Hoje, quando você vê um concurso que acontece uma fraude ali, de 90% dos concursos que ocorre fraude é descoberta, né? Antes de ser homologado ali o concurso, as pessoas descobrem, aí já joga nas redes sociais e já espalha. E aí já queima a imagem do prefeito, queima a imagem da banca. Tem banca aí teve que mudar de nome e outras que teve que acabar, porque a fiscalização está grande. Hoje tem que ter muita coragem para fraudar um concurso público. Um prefeito hoje tem que ter muita coragem para fazer uma fraude em um concurso público. Agora, por outro lado, o que tem acontecido é o seguinte: como os prefeitos, eles têm visto que há uma dificuldade enorme para fraudar um concurso, então o que é que eles estão fazendo? Eles estão evitando em fazer concurso. Não sei se vocês já notaram, mas os concursos hoje eles estão cada dia mais raros. Hoje quase prefeito nenhum quer fazer. Quando falam em fazer concurso, eu conheço cidades aqui, conheço cidades aí que têm 20 anos sem ter um concurso. E o prefeito vai dar uma entrevista, fala que não tem condições de fazer um concurso, que não pode fazer um concurso e tal, sendo que a cidade tem mais de 400 pessoas contratadas, e ele fala que não tem condições de fazer um concurso. Eles correm. Por quê? Porque em um concurso público não tem como fazer o fraude, né, para pôr os seus afiliados. Então ele prefere fazer seleção pública, fazer reda, que aí às vezes não é nem prova, não faz nem prova escrita, aí é currículo. Você envia o currículo, aí faz um reda com a validade de 2 anos para aguentar o cara ali, aguentar o voto do cara, amarrar ali o voto, chamado voto de cabresto, né? Amarra ali aquele voto, 2 anos, depois faz de novo mais 2 anos e vai amarrando ali o coitado. E aí ele às vezes também terceiriza, ou faz logo o contrato direto com o cara, mas evita de qualquer jeito fazer o concurso, porque na visão deles, se eles fizerem o concurso, eles vão perder votos, né? A população que depende de política, aquela população que fica de porta de prefeito pedindo um emprego em troca do voto, ela também não gosta de concurso. Não sei por quê, né? Que uma coisa, rapaz, concurso é uma coisa tão simples. Concurso é só você entender, não é. Para você passar a ser aprovado no concurso, não é unicamente e basicamente estudar. Certo que tem que estudar, né? 70% de um requisito hoje para que você seja aprovado em um concurso é isso, o estudo. Mas tem outras coisas que você tem que alinhar junto com o estudo. Você tem que ter uma estratégia. Não basta só você estudar, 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 mas não ter uma estratégia. Porque você tem que saber que a concorrência, se você vai fazer uma prova hoje para um cargo que tem 10 vagas, vão fazer ali com você ali,
Vai concorrer com você ali 1.000 pessoas. Não é daquelas 1.000 ali, não só foi você que estudou, outros também estudou. Então você tem que ter alguma coisa a mais, além do estudo, uma estratégia para que você possa ser aprovado. Aí você tem que pesquisar estratégias para você garantir a vaga. Você ser aprovado ali, você ser aprovado em um concurso, passar numa prova de um concurso, é tranquilo. É tranquilo. Agora o difícil é você estar dentro do número de vagas. Isso é o que é o problema, é estar dentro do número das vagas ali que está sendo exigida. Mas voltando ao assunto do concurso, da questão, então os prefeitos eles têm evitado a fazer os concursos porque não tem como eles encaixar ali as pessoas que eles desejam, né? As pessoas talvez, né, não tenham. No momento ali, elas não se sentem, né, capazes de passar no concurso, mas não procura se qualificar para isso. Que é só estudar e buscar estratégias para passar nesses concursos. Mas não prefere ficar refém de um prefeito e tal, mas é normal, cada um, né, com seu pensamento. Então, o que eu posso dizer é isso, hoje em dia é difícil. Fraude em um concurso público. Hoje, eu diria... Não vou dizer a você que me perguntou se o concurso é confiável, não vou dizer a você que é 100%, mas hoje eu dou em torno aqui de 88%. Concursos públicos hoje é 88% confiável. Eu falo por mim, que eu já consegui aprovações em alguns concursos e não tenho ligação nenhuma. Não tenho ligação nenhuma com ninguém. Hoje mesmo eu trabalho, sou servidor público, concursado, em uma cidade que eu não conheço ninguém. Vim, fiz a prova, passei, fui aprovado. Aqui não conheço ninguém, trabalho, tenho 8 meses, né, nesse novo concurso. Estou fazendo amizade agora com as pessoas, mas não tenho, não vim para aqui, fiz a prova, passei e vim. Não teve questão de fraude. Então, o que acontece é isso. Os maiores riscos, né, de fraudes em concurso são em cidadezinha pequena, cidadezinha ali de 10 mil habitantes, nessa faixa aí. É onde tem o maior, né, risco. E também você tem que pesquisar bastante as bancas. Tem bancas que são feitas ali só para fraudar concursos. Tem bancas aí que vivem de fraudes de concursos. Principalmente bancas que fazem pouquíssimos concursos. Tem banca que é difícil você ver ela, né, em uma divulgação de um concurso. Quando você for fazer um concurso com uma banca que ela já tem mais ou menos 3, 4 anos que fez um concurso, e aí faz concurso assim de um concurso aqui e daqui a 2, 3 anos faz outro. Então, essas bancas aí são bancas de você ficar com a orelha em pé, que isso não é coisa muito, né, séria. Mas tem bancas aí que estão direto fazendo concurso, faz um aqui, faz outro ali, tal. Aí já dá para você ter uma confiança maior. E fiscalizar, seja você também um fiscal. Quando você for fazer um concurso, em vez de você ficar criticando, procurando, né, quem procura acha, que não é o ditado, diz o ditado que diz quem procura acha. Então, você vai fazer o quê? Vai fiscalizar quieto na sua, faça sua prova, estude e fique atento. Se você tiver oportunidade, né, que hoje se cria grupos de estudo, grupo de acompanhamento. Eu aqui mesmo eu fazia muito isso aqui no canal, quando eu estava divulgando um concurso aí. Eu botava na descrição do vídeo, eu botava nos comentários, eu botava um link de um grupo que eu criava para os próprios candidatos ali daquele concurso, eles, né, se interagir, que esse negócio desses grupos são bons, que você fiscaliza ali, você fiscaliza o que está acontecendo naquele concurso. Então, se você for fazer um concurso de uma determinada cidade, você se deparar com algum grupo desse de WhatsApp aí, entre. Nem que você fique ali quieto só, tal, mas entre, que todas as informações que vêm são boas. Você tem que ficar a par de tudo. E fiscalizar, né, buscar mesmo ao todo fiscalizar, porque você é concorrente. Alguém pode tirar sua vaga por besteira. Se você dormir, não durma não, meu irmão. Corra atrás. Então, eu lhe digo isso.
Eu confio 88% aí, é um nível de confiança de 88% em concursos públicos. E digo para você que cada dia mais vai aumentar essa confiança. Cada dia mais vai ser mais difícil, né, fraudar e também, com consequência, cada dia mais será mais difícil também haver um concurso público, porque o bicho para gostar de agradar, né, de agradar os seus afilhados são prefeitos, né? O cara, para se manter no poder, tem que ficar agradando um e outro e aí fazendo coisas erradas para, né, garantir a sua permanência no poder. Mas a minha resposta é essa: os concursos públicos hoje têm uma confiabilidade de 88%. Já foi bem menor, já foi de zero e vem subindo. Então tá respondida essa questão. E dizer aqui a você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações. Deixa o like aí para incentivar o nosso canal, né, a estar trazendo conteúdo sempre aqui para vocês. No mais, um abraço aí a todos e até o próximo vídeo.